bom que vocês estão aí! E eu aqui em mais um Dicas da Mi, nosso encontro semanal aqui na Atibaia TV. Ou lá na Rádio Showtime, toda terça das 9 às 10 da manhã. O endereço está aí embaixo na tela. Agora, gente, hoje eu trouxe duas dicas muito legais. Uma é para aquela blusinha teimosa que vive caindo do cabide. E a outra é para quem tem pouco espaço no guarda-roupa. Então, conforme eu falei, todo mundo tem aquela blusinha fininha que acaba caindo, né? Conforme você vai prender ela, opa, acaba caindo do cabide. É tão simples, gente. Vocês vão pegar elástico, aquele elástico de borrachinha, vocês vão colocar numa ponta aqui, dando uma voltinha. Peraí, que com uma mão só não dá, né? E no outro lado também. O que vai acontecer? Nada mais do que criar um atrito para que a sua blusinha não caia e você possa tê-la à disposição quando for usar. Olha como é que fica realmente bacaninha. Olha aí, gente. Ela não cai. Você pode pendurá-la no guarda-roupa sem cair. Isso é muito bom. Uma receitinha tão simples, uma dica muito fácil, né? A outra é a seguinte. Sobrou um monte de lacrezinho de cerveja. Dá para fazer mil coisas. Inclusive, ajudar na sua organização, no seu guarda-roupa, quando você tem pouco espaço. Aqui dois cabides, ok? Em vez de você colocar um ao lado do outro, você simplesmente vai fazer isso. Pega o invólucro aqui, coloca num cabide, depois você vem com o outro e encaixa na outra parte do lacre. E aí vocês vão ter isso, olha, dois cabides em um só. Vai ajudar na organização do seu guarda-roupa. Espero que vocês tenham gostado. São dicas curtas, mas muito funcionais. Um abraço e até mais!